Fala galera do meu canal, tudo certo por aí? Jonathan Moraes por aqui. Galera, hoje nós vamos erguer a bruta, é hoje. Põe a 2 polegadas aí na Ranger, fica chique. Aí ó, aqui é outra Ranjona também, ó. Essa aqui tá com os pneus 315, né? Acho que é 17, 16. Essa tá bruta, hein? Storm. A Ranjona tá ali, ó. Agora a frontinha que é baixa, né? Deus o livre. Frontinha é baixa, né? É. Nós tinha uma frontinha daquela 2015, rapaz do céu. Na hora de vender, o cara perguntou se era rebaixada. Deus o livre. Aí, ó. Arranjou no original, agora tá arte. Aí galera, já colocou 5 centímetros, 2 polegadas. Agora 5 polegadinhas aí virou um bicho nosso. É a gabina, né? Aí galera, ficou top demais. Vai ficar chique, hein? Aí ó, quer que a caminhonete venha de Santiago aqui, Monster Lift. Vou deixar aí na descrição o telefone dele. Você manda peça também, se a pessoa for muito longe? Manda pra todo o Brasil aí. Aí, ó. Top demais. Mas tem que vir banhar aqui, galera. Porque aqui é o lugar. Aqui é de primeira. Aqui você pode apanhar isso aí. Você pode andar a velocidade que você quiser, que não vai cair. Né? Fica chique. Também com a de original. E a caminhonete aí tá meio um pouquinho de barro, né? Normal. Normal. Eu acho esquisito aqui que o fio da Ranger é aqui, de óleo. É. Bateu uma pedra aí e já vai pro pau. Aí, ó. Aqui é chique demais, galera, aí, ó. Lugarzinho Cautly. Lugar Cautly, né? Aqui é o espaço do boiadeiro. Aí, galera, como é que fica? Aqui, ó, tem o Blue Rocks. Top demais, vai ficar chique, hein? Então, já não vai ficar arte. Tá suja. Aqui é o fio do sensor das rodas. Pressão de pneu. Aí, show. Mais bruto, galera. Já colocou mais rápido do que na ligação da... Ah, não é possível. Mas foi mais rápido que a câmera, Jorge. Foi mais rápido que a câmera. Tem os grãos. O grão tem que ser maior também, né? Sim. Bem maior, ó. Nossa, a gente tava de tomar um tereré, gente. Nossa. E experimentar aquela erva que os caras trouxeram, né? O pneuzinho já foi pro pau, ó. Deu 20.000 km. Põe com 40, 40, 50, 60, 20 mil. Mas também é fazer vídeo borrachão. Só os vídeos lá do cabo de guerra já foi um pouco. Pro pau. Essa caminhonete aqui precisava de um bocado comfort, né? Fica bom? Quanto tá saindo, Sam? 850. Vai ficar muito bom, fica pouco bom, né? Vai pra frente, vou vir apanhar aí, vou vir apanhar. Tá? Vou vir apanhar. Fazendo devagar de uns poucos, mas vai apanhar aí. Aí eu vou trocar as lanternas também, né? É. Aí ele vem fazer outro vídeo apanhando picape comp. Fica bom? Fala pra galera aí que tem caminhonete, fica bom. Fica muito bom. Fica outra coisa. Lá de buraco, essas coisas, né? A range pula mesmo a traseira, né? Não tem o que fazer. Aquela ali tem, né? Aquela ali... Não? Não, o corpo... A sua tem. Ah, eu acho que eu filmei com a sua. Dá muita diferença? Fica bom, gente. Fica macia. Principalmente a gente que anda bastante estrada de chão, né? Buraco. Daqui pro Alvorada do Sul é só estrada de buraqueira. Deus o livre. Tá
O negócio é colocar... Você faz de tudo, né? Põe luz de grade. Luz de grade, barra, farol, lanterna. Lanterna. LED, xenon, né? Faz tudo, tudo. Pô. Deixa hoje eu tô de Dona Maria. Aí, ó. Tem limpando meu carrinho. Organizando, tá organizando. Certo. Começar a semana já no jeito. Porque a semana vai ser puxado, né? É. Muita caminhonete pra mexer. Graças a Deus. Aí, galera, ó. Ele põe luz de grade. Põe luz de grade, põe tudo. Barra de LED dentro da grade, fica mais bonito. Igual o meu amigo lá, o Gustavão, tá vendo o vídeo aí, ó. Colocou a barra de LED pra fora da grade, certo? Mas por dentro da S10. Né? Pra fora. Igual a Hilux. É. Igual a Hilux. Quem fala blend? Olha lá, galera. O molecado hoje em dia compra a barra de LED e já quer apanhar na hora. É. Esquece. Quer ver ligado, né? Não importa o jeito. Não importa o jeito. Agora tem que trocar. Fica, não fica... Fica ruim, por quê? Ficou bater, quebrar, alguma coisa? Polícia, chamar a atenção, contar pro fora. Aí dá problema. Escondidinho igual a do Sam ali, ó. Aí, galera, fica por dentro, fica mais escondidinho. Provavelmente agora que a lei não pode mais. Ó. Olha que top, galera. Ah, da Raptor. É, da Raptor. Posso dar uma jogada desse? Rapaz, o valor tem que ver com o patrão. Aí é top, hein? Esse para-choque é lindo pra montar na sua. Aí ele vem o para-choque. Esse é um kit completo. Certo. Vem a grade. Ah, vem a grade já. As letras tá lindo. Aí vem os apliques do para-choque de milha. Tem os para-lama também. Quiser e mais... tem o capô. Ah, tem o capô. Tem o capô também. Mas só trocando o para-choque coisa já. Só o para-choque e os apliques do para-lama já fica lindo. Já fica linda. Não precisa nem pintar. Nem pintar. Nós fizemos uma. Da cor da sul, o cara não pintou, só montou. Só montou. Só montou. Coisa mais linda do fica mundo. Fica top. E fica modelo novo, né? Novo modelo. Chique demais. Chique no último. Vai. Nossa. Olha o que o amortecedor tá puxando. Rapaz, mexe tanto assim? O amortecedor é cruzado, né? É. O bagulho é forte pra caramba. É. Aí galera, colocando alongador de amortecedor, né? Não dá fim de curso, né? E... top, hein? Fui ver a caminhonete do rapaz lá, do menino lá de Tamaracá, do Luiz. Você não vê uma terra igual a minha, ah, né? Vamos só dá um cadastro, Hilux? É? Vamos virar esse. Pode pôr no chão, agora é a hora. Vamos ver. Aí galera, hein? Agora é a hora. Nossa, ficou chique, hein? Aí é top, hein, galera? Sorrisão vai lá em cima, né? É. Nossa senhora. Ficou alta, hein? Pensei que ia baixar mais aí, ó. Ficou alta. Ó. Nossa senhora. Ficou bruto, hein? Quando ia levar pra trocar pneu no lugar, ela erguia assim, fica tão lindo quando ergue, né? É. Aí você fala, ah, eu queria ficar dessa altura. Aí quando abaixa, vai lá embaixo. Uma frentona, galera. Ficou bruto, hein? Ficou chique, hein? E fora, galera, tem que contar um negócio pra vocês, um segredinho aqui que eu vou contar pra vocês. Você vê o tempo que fez essa caminhonete aqui, foi recorde, eu acho. Não, deu umas 3 horas. 2 horas e 40 minutos aí, ó. Aqui é pressão na roça. É os guri, pai! Ficou nem 3 horas. Ficou bonita, né? Agora ficou caminhonete de homem. Homem sério. Agora ficou caminhonete de homem sério, galera. Agora ficou caminhonete de homem sério, né? Agora ficou top, hein? Pensão da RAM fica bom, né? Nossa, nós parava lá em casa, olhava, nossa, parece que tá rebaixado. Costuma, né? Acho que a original não é ela. Não sei se vai olhar pra ela, porque ele vai mais dela. Vixe, nossa. O cara enjoar, o cara vai ter que trocar os pneus,
depois do pneu, aí se quiser erguer mais, igual tem pessoal que gosta, sempre mais, né? Veio uma na rua, falou que era a minha diferente, que era maior. Aí, igual você falou, tem a 3 polegadas também, né? 3 polegadas? Vixe, nossa, aí ergue quantos centímetros vai dar? 7,5. 7,5, minha nossa. Pra pegar a ficha no shopping vai dar um trabalhinho. A Dort que dá trabalho, né? Nessa. Depende do shopping aí, pegar uns tickets aí dá problema. Até pra subir, ó. Ah, muda, hein? O slip eu acho que eu vou deixar, hein? Eu gosto desse slip. Vou deixar. E tem vezes que entra num barra aí e evita de dar uma amassada, né, na cadeira. Mas ficar bonito se tirasse também, hein? Mas eu acho que eu vou deixar. Talvez venha a mãe vai subir aí, precisa apanhar o pé. Ninguém que gosta, né, de slip pra subir. Ou um slip daquele elétrico, né, retrátil, né? É top, olha galera, que chique ficou. Meu Deus do céu. Parece uma criança quando vai na hora de brinquedo, né? Doido. E não tem idade, né, Sam? Povo mais de idade, 50, 60 anos. Todo mundo gosta. Cada novo. Ó galera, ficou bruto, hein? I saw this old ride listed for sale, 10 years old and it looked like hell. All my friends said don't, I replied, oh Lord, it's an F-150 long bed fold. It stores my tools, can haul a load, but it drinks up gas and now I'm broke. Well, I jack it up, put on, lift it, off-road tires, it belongs on. Dude, it's got a little attitude, ain't it grand? Does the mud, it wells the sand, it defines me. It's more than practical, it's a statement. If you ever think I'll sell it, good luck. American made, and it's my truck. Before I was just another guy. Look at me now, I'm way up high. Might look like I have it just for show, cause it'll dust up and it. Ties it belongs on, but it's got a little attitude, 80 grand. It does the mud as well as the sand. It defines me who I am. It's more than practical, it's a statement. If you ever think I'll send it, good luck. American made, and it's my truck. Off-road tires with B-locks on. Dude, it's got a little attitude, ain't it grand? It does the mud as well as the sand. Então é isso aí, galera. Inscreve no canal, deixa seu like, que vai ter mais modificação na RAM, beleza? É nóis, falou, fica com Deus. So tell me what you want, tell me how you want it, tell me all the reasons that you're